No mercado desde 1988, o Blooming Shopping de Fábrica, que fica na região do Alto da Boa Vista, próximo à Prefeitura de Sorocaba, traz preços especiais para você. Tudo sobre cama, mesa e banho e agora também com estofados. Lençóis de solteiro e casal, nos modelos King e Queen. Toalhas de mesa e banho. Artigos para decoração e muito mais. Blooming Shopping de Fábrica, Rua Joaquim Silva, 685, próximo à Prefeitura de Sorocaba. 7 auditores fiscais envolvidos no suposto esquema de corrupção investigado pela Operação Zinabre, 2 deles de Sorocaba, foram colocados em liberdade por decisão do Tribunal de Justiça. Todos são acusados de fraudes estimadas em 35 milhões de reais. A prisão preventiva, ela não tinha razão de ser por conta da, primeiro, do tempo da ocorrência dos crimes. Essa suposta ocorrência dos crimes se deu de 2006 a 2011. Então não tinha por que se manter presos sujeitos que, sem nenhuma demonstração de eventual continuidade da ocorrência desses crimes, em 2015 manter preso essas pessoas, né? Além disso, apesar da gravidade do crime, da acusação, a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, ela é unânime em dizer que a gravidade por si só não justifica a prisão preventiva, né? Que isso caracterizaria uma antecipação de pena, quando na verdade a gente sequer iniciou o processo penal, né? A denúncia nem foi recebida ainda. Por ser crime cometido por funcionário público, há um procedimento especial na lei que, antes da denúncia, permite ao funcionário apresentar uma defesa preliminar.